melhorar minha vida.
Procurando o ZP mais barato que a Z8? Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Vocês também não mandam nome, né? Vocês querem coisa de vinho. Tem 10 convites por dia na conta. Vocês não mandam nome. Eu começo assim, ó, cheio de top 100 contra. Caralho. Falando, é pra dar ponto pra burro hoje mesmo. Não vejo nada. Aí, ó. 27 smoke, mais um tonto ali. Aí, já rushou aqui embaixo. Tô vendo nada. Me viu aqui, tá de hack, hein? Organizando nem minha vida, quem dirá mix, velho. Quem dirá minha vida. Eu fui atrasado já, que se foda. Pelo menos um eu levo, filho, foda-se. Dois eu levo, foda-se. Filho, os caras vai. Que isso, macho demais. Você sabe muito, kkk, sabe muito, você cheta pãozinho. Cheta, mano. Não vai ver. O cara do time vai se matar no GR. O idiota vai dar a volta funda. Parabéns. Ai, eu não quero muito não. Eu tô top 100, eu tô perdendo pro pauzinho. Na minha cabeça ele tá dando a vida em live. Eu vou chamar ele de cheater. Parabéns, burros. Vai perder sempre. Ah, tu não fez a jogada que eu ia, não? Fez? Não, pode fazer agora, mano. Fica à vontade, hein. Ele me matou na smoke, ele tá cheatando. O pozinho tá cheatando muito, rapaziada. Vai tomar banho, não. Joga todo dia o mesmo jogo no top 100. E joga igual burros. Ó, o burro vai abrir e dar um pulinho que é essa. Vou até mirar em cima. Olha lá. Ele tá cheatando, olha lá, Fove 2 e ele, oh! Ele tá cheatando, mas ele me matou de lado aqui, oh! Aí, ó, rapaziada. Vai perder sempre, mané, sempre. Opa, Ludmilo, eu tô ligado que você ainda não faz parte do meu Discord. Então você tá esperando o que pra entrar lá, meu querido? Meu Discord tem sala de avisos quando eu tô em live, quando eu solto vídeo, quando a Z8 lança evento ou promoção. Também tem sala de promoções pra você economizar na hora de comprar. Tem salinhas de jogos gratuitos e uma sala de configuração para melhorar o desempenho do seu computador fudido. E se por acaso você for membro aqui no YouTube ou sub da minha Twitch, basta vincular a sua conta
no Discord e terão uma sala exclusiva para você e cargo também, óbvio. Entra lá, convite tá aí na descrição. Visualizei o problema, dei a cal do problema, o time executou a cobrada. Chega fim de semana, não dá pra jogar. Já começamos bem. Vai, se não rushar fundo B, foi, gente. Eu tô rushando fundo B igual um pateta, vai subir um cara água aqui. Esse round aqui já foi, filho. Esse round aqui eu só ganho se eu matar 3. Caralho, rank top 100, ninguém sobe água, viado. Porra é essa? Tem algo de errado com esses top 100. Top 100 geralmente só joga água. O cara foi 2, velho. Mosquei. Vai ter 17 pra perder pra tu? Acontece, mané. Amanhã você perde de novo. Pai, caô, mané. Eu nem jogo pra pegar top nisso aqui, velho. Tô jogando hoje só pra complementar a hora de live mesmo. Caralho, esses top 100 tá diferente, malandro. Mas não rusha água nunca. Ah, rushou atrasado, mano. Porra é essa, filho? Ih, tá indo um por um. Esse rank tá estranho, velho. Os caras querem me dar ponto, não é possível. Eles não tão jogando no nível Saiyajin Deus que eles jogam, geralmente. O cara tá meio pinando aqui, porra. Não quer mais nada, porra. É, 13 balas tá pouco, mano. Mas ainda assim eu venci esse duelo. Não, daqui a pouco nada. Daqui a pouco eu tô saindo. Tô saindo, filho. Em paz. Caralho, mas tá matando antes do boneco vir? Tá explicado. Esse cara não vai vir água nunca. Tá dando prefere e tá matando tudo. Bolívia. Caralho, só vi o cara caindo igual bosta, velho. Caralho, Bolívia, você é o melhor, viado. Tá bem que tá no meu time. Caralho, água, água, água. Cadê o Bolívia? Vou ter lá um. Não erra. É um homem, porra, esqueça. Toma o grudadão de copy. Nem precisa. É uma! Ele só precisa de uma, senhores. Bolívia, o nome dele. Deus me livre, cai contra, filho. Graças a Deus tá no meu time. O Charme vence. Tá aí. Não só o Charme, né? O Cheetos também. Pô, se rushar fundo B é leão, viado. Tá 5-0. Tu não vai fazer isso. Vai dar merda aqui pra mim, velho. Sabia. Mais um aqui, ó. Não! Não! Aê, porra! Caralho, filho. Bolívia de favezinho. Malandro, eu não quero descobrir não, rapaziada. Valeu, boa live. Quem que eu vou gankar, mané? Eu não vou ficar pra descobrir se o Bolívia é bom ou se o Bolívia é ruim.